Salve, salve galera do canal Wilson Souza, vocês aí, né, do mundo inteiro que acompanha aqui os vídeos do canal Wilson Souza, né, eu estou diretamente aqui do sítio, né, trazendo aqui mais um conteúdo para todos vocês, né, que acompanham o canal. Desejo aí um bom dia para todos vocês, uma boa tarde, uma boa noite, né, para quem vai ver a tarde e a noite, e também agora na parte da manhã, que é o horário que eu estou gravando, né. Olha só, estamos aqui diante de um pé de pimenta, né, pimenta malagueta. Olha só, e já o pimenta malagueta já botou uma quantidade boa nesse ano, né, de pimenta, carregou bastante, já acabou, e agora está iniciando outra produção. Olha só aqui, ó, acompanha comigo, ó. Tem bastante aqui também, ó, as flores, bastante flores, e também, ó, verde, bastante semente verde aqui, ó. Deixa eu pegar aqui pra você, ó, acompanha aí, ó, tá vendo, ó, bastante flores, ó, e também, ó, tem bastante madura também, ó. Mas vão botar mais ainda, vão carregar mais ainda, porque tá iniciando ainda, ó. Olha só, acompanha aqui, ó, mais aqui abaixo, né, ó, vendo? Ah, Wilson, tá um pouco longe. Não tem problema não, eu vou buscar pra vocês, ó. Pode ficar aí no sofazinho aí de vocês, né, no conforto aí, né, ou então na cadeira aí, ou então deitado aí na rede aí, né, assistindo o canal Wilson Souza, pra achar que eu vou buscar, ó. Vou buscar bem de pertinho, ó, lá, ó, bem de pertinho aí, ó, tá vendo, ó, na tela, ó. Então, ó, a semente aí, ó, e já nasceram até agora, né, brotaram, e também tem bastante verde, e também, ó, bastante flores, pé de pimenta malagueta, tem até uma música, né, desse pé de pimenta, né? Pimenta que mais arde. Pois é. É isso aí. Pois é, vamos continuando aqui, né? Estamos no sítio. Aqui, ó. Já estamos diante aqui de um pé de mastruz, né? Pé de mastruz, que ele é usado assim em vários, para combater vários problemas de saúde, né? O pessoal usa para fazer o famoso remédio caseiro, né? Pois é, o mastruz, né? Ele pode também ser adicionado com leite, né? Tem até uma música, né? Uma banda de forró do Nordeste que fala muito sobre a mastruz, né? Mastruz com leite, né? Pois é. Bom, e aqui, ó, aqui é um canteiro, né? Abarrotado de coentro. Olha só. Acompanha aí as imagens. Ah, e também misturado aqui com cebola, ó. Ó, a cebola entre os coentos. Repara que tá bem bonitinho mesmo, ó. Bastante coentro aqui, né? E também bastante cebola misturada aqui com os coentos. Então, 50 aqui para temperar, né, uma feijão, temperar uma carne, junto com os outros implementos, né, é uma delícia. E também para fazer também um ovo, né, você fazer um ovos, frango, misturado com um coentro aqui. Ah, mas como é que faz esse ovos misturado com coentro? É o seguinte, você pega os ovos, né, você vai bater ele na batedeira. Se você não tiver batedeira, você bate no liquidificador, né? Você bate aqui tudo junto com a cebola. Pega essa cebola aqui, ó, né? E junto com o coentro, e mistura lá com, bate junto com os ovos, né? Depois é só botar no fogo, botar uma panela e um óleo. Aí coloca depois que o ovos, né, e o coentro e a cebola,
tudo junto, né? Aí depois é só botar pra cozinhar. Fica igual um bolo, fica bem inchadão, mas é uma delícia, gente. É uma delícia. Ah, Wilson, mas... E como é que faz aqui a adubação aqui? Bom, isso aqui, a adubação aqui é um adubo simples mesmo. Adubo de... esterco de boi, né? Esterco de boi. Olha só aqui, ó. Misturado com o esterco de caprinos, né? Ou seja, de criação de bode e de ovelha. E também palha, ó. Essas palhas aqui, ela fica podre, né? Não só essas palhas aqui de caranaúba, mas também as folhas de... Folha de árvore. Elas apodrecem, né? Aí mistura, faz a mistura. Aí diz, ah, mas por que não fazer a mistura diretamente do esterco? Não, mas se colocar só esterco, fica muito rico, né? Fica muito rico e a planta não se adapta. Não faz a adaptação porque fica um esterco muito rico e acaba matando a planta, né? Então tem que haver uma mistura, né? Uma mistura para deixar... ideal para planta. É isso aí, galera. Então, chegando no final do vídeo, olha só, tá nublado, né? Tá chover e onde a chuva está vindo ali, preparando, eu vou terminando o vídeo por aqui, né? Para aí que vocês ouvem muito o canto de passarinho, né? Aqui nós estamos no sítio, tem muito passarinho aqui. É passarinho cantando para um lado, outro cantando para outro. Outro já canta ali, a guiguinha canta ali, já canta o sabiá, canta pra lá, e aí tem aquele teotel, já canta pra outro lado, e aí por aí vai, né? É isso aí, um forte abraço pra todos vocês, né? E você que... Bom, eu peço que você que não é inscrito ainda, inscreva, né? No nosso canal, vai vir muita coisa legal aí nesse ano de 2023, o ano todo. Ativa o sininho aí, né? Compartilhe. Pois é, forte abraço a todos e que a paz do Senhor Jesus Cristo reine na casa de todos vocês. Forte abraço.